mapa bom aqui, eu já vou correndo sem parar, ó. Ó. Os caras tá tudo no corredor. Tá, tô no corredor, não tem ninguém, fi. Ué, tá em cima de mim aí, pô. Isso. Cara, é bom. O bonde passou, o Carlin já me mamou. Cadê aonde, Carlin? Bom, amigão. Todo mundo, acho que não chora, não mama, rapaziada. Esse é o segredo, ó. Já mandou o bonde, tá safado. Aê. Eu tô em live também. Caralho. Se quiser deixar um pra nós também. Ah, o outro virou pra cá, o último mirou pra direita, o último entrou virado pra direita. É o mesmo, viu, mano? Olha isso, que azar, velho. Vou pegar geral. Eu tô dando fundo aí os caras, pô, por causa do Vettel, pô. Não. Não. Esse Vettel só atrapalha, velho. Isso, o cara me deu body shot, cara. Que ódio no coração. Ele tá me dando o body shot. Alguém quer vante? Já tá rodando, né? Não vou mandar não, então. Não vou mandar sim. Acabou já, né? Acabou. Ah, mas o Zane me matou, mano. Caralho, cara. O cara escorrega na casca de bacana. Ah, droga, mano. Vai aparecendo, vai aparecendo. Parece formiga, velho. Caralho. O bonde passou. Bonde bloqueando reconhecimento inimigo. Eu tô com me observa. Opa. Caralho, três caras embaixo, mano. Embaixo do corredor. Três. Toma, tu mamou. Toma, tu mamou. Caralho, aí vira pra um lado e tá outro, aí vira pro outro e tá um. É. Foi pra ele, pô. Pegou do bolso. Matador de reis, caraca. Respeita, pô. Matador de reis aí, cara. Que é isso? Mina. Tá miado aí. Boa, cara. É, nessa aqui os caras não ficaram lá em cima também, daquele corredor chatão. Não ficaram lá em cima. Aí a play desenrolou um pouco melhor, né? Mas os caras, quando fica naquele corredor ali em cima, meu amigo. Tá boa. Scarzinha. É, quando puder customizar o loadout, vai ficar... Ainda é melhor, mano. Ainda é melhor. Mata-mata Indy. Jägers, atirem à vontade. Estamos na liderança. Recarregando. Bora, rapaz! Solicitando reconhecimento. Cuidado. Nossa, velho. Olha! Verme insolente apoiado no final da base. Tô de vante. Tô de vante? Tá, eu não vou soltar agora não. Vou voltar pra ela, que ela tá boa. Muito bom. Sentinela aliada online. Vante R aliado online. VAE aliado se aproximando. Tem um vante nosso na área. Nossa, deve ter pegado um tech kill, você pegou não? Boa. Nossa senhora. Foi aqui, mas o respawn já vai flipar. Que certeza, isso, meu também. Parceiro? Como que você não viu esse cara aqui, mano? Outro cara ali, velho. Caraca, que ali? Tem mais, Jota. Dois
dois com a granada e morri pro outro, mano. Peguei, peguei, entrei. Não, cuidado. Tá bom, valeu. Cuidado, hein. Nossa, papai. Você tomou um red glitch, tu tomou um bocão. Recarregando aqui. Pão ali, pá. Vante R. Vante normal, padrão. Ué, apareceu um bagulho em cima do meu vante aqui. Alguém passou secão ali, velho. Nossa senhora. Rapaz, passou ali que nem a... Deve tá... lá em cima, é. Atrás de você. Ah, não carrega nunca, meu Deus! Fuzil de assalto dois aqui. Ainda? Aí sim. Passei o selfie aqui, dá um cover. Alerta vermelho. Entendido, vante online na AO. Não tá tirando nenhum, mano. Mano, o cara colocar duas Bossimberry, uma de cada lado é meme, hein, velho? Meu Deus, cara! Tô vítima aqui agora. Cuidado, vante saindo da alta. Esperando aí, parça. Um vante nosso na alta. Usando um vante. Os caras estão na maldade. A calzinha tá mutada? Não. Foi, não. Nossa, os caras estão. Oh, olha aí! Caralho! Estamos operando eles! Continua! Solicitando o Vant-R! Entendido. Vant-R mobilizado. Executando interferência. Solicitando reconhecimento. Entendido. Vant na estação. Reconhecimento ativo. Mentira, cara. Tô que gosta, né? Recarregando aqui. Caraca. Ah, peguei o cara de costa, acabou a partida. Missão concluída. Ótimo. Cara pulou no muro e quis quicar no chão. Você sabe por que essa partida aqui desenrolou melhor? Não tinha ninguém no meio, mano. Ninguém no meio. Não foi ninguém pro meio.